Como é que é, malfinha? Aqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos ao segundo episódio do The Journey Champions, a terceira e derradeira, a última temporada do The Journey num FIFA. Para o ano, se calhar, é a aventura de outro jogador, não sabemos quem. Muito obrigado a todos pelo magnífico apoio. O vídeo saiu há 3, 4 minutos atrás, estive agora a confirmar antes de começar a gravar, Zés, já vai com 5 mil views, já vai quase com 2 mil likes. Muito obrigado a todos desse lado, comenta as coisas, todos indo o like, tens na descrição todos os links que precisas para continuar a acompanhar esta série. Bora, estamos com o Danny Williams, acho eu, e vamos avançar. Uma coisa que eu queria fazer era jogar só com a minha personagem. No primeiro episódio, andámos a jogar com a equipa toda. Antigamente, no início, estava para escolher, porque é que agora não dá? Bom, não interessa. Já se vê. Personaliza a aparência da personagem, tanto em campo como fora dele. Desbloqueia itens, progredindo ou atingindo níveis de seguidores e lucros. Uma personalidade arrogante, exibicionista, impressionante, aumenta mais rapidamente o número de seguidores. Mas piora a tua relação com o treinador. Isto acaba por ser um pouco do reflexo do que aquilo que nós somos e do que acabamos por decidir e decisões que tomamos na vida. Bom, o que é que nós vamos fazer? Em termos de objetivos, objetivo escondido, não sabemos qual é que é o objetivo. Provavelmente terá a ver com a pré-época. Temos aqui as redes sociais, tivemos menções do Alexander, da Kim Hunter e de alguém ali. Temos de obter uma pontuação de jogo média de 7,5 e temos de obter nota B ou melhor em cada um dos exercícios. Vamos tentar fazer isso. E entretanto, máquina zero, uou, novo, e Adidas. Deixa-me ver o que é que eu posso fazer aqui, ok. Deixa-me lá ver. Guarda-roupa, aspecto do nosso e o equipamento. Deixa-me ver, em termos de guarda-roupa, o que é que nós temos aqui? Muitas novidades, como vocês podem ver aqui. Vamos deixá-lo com aquele capuz, não. Vamos deixá-lo como, Zés? É indiferente. Acaba por influenciar um pouco, digamos, as cutscenes. Olha, vamos assim. Deixa-me ver. Ele estava de casaco. Vamos deixá-lo de t-shirt. Não sei que tempo é que é. Estamos na época de inverno ou não. Estes são os casacos iguais aos do ano passado. Estas são as mangas compridas. Um casaquinho, que estão desbloqueados ainda. Calções. Calções ou calças. Deixa-me ver. Aquelas calças até nem ficam mal. Deixa-me ver um bocadinho mais escuras. Talvez estas aqui. Estas aqui acho que ficam bem. O que é que temos aqui? Estão o quê? Calções? Não, não. Ok, são mais coronas ainda. Temos assim as rasgadas. Temos aqui tipo fato de treino. Não, vamos optar pelaquelas que eu tinha escolhido. Riquezão. Quais é que eram? Estas? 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 Acho que foi estas aqui, não foi? Já não sei, já me perdi. Ou estas aqui mais coronas. Vamos com estas aqui mais coronas. Ganga preto desvanecido. Ok. Em termos de sapatos, deixa lá ver o que é que o nosso... Vamos ver um contrastezão. O que é que vocês acham? Deixa-me ver... Ah, vamos com estas. Vamos com estas, com aquelas que estava calçado, né? Bom, está feito. Ok. Aqui está feitinho. Vamos agora, aqui, em termos de aspecto, deixa-me lá ver. Em termos de penteado, pá, eu vou deixar tal e qual como a gente o conhece, meu. Pá, não vou estar a inventar. Não lhe vou estar a fazer um corte assim, porque ele não é assim que a gente o conhece, desde sempre, né? Por exemplo, um pouco mais estiloso, Eurochic, também curto. Pá, um Eurochiczinho. Não, vamos deixá-lo estar como está. Para já, toda a gente conheceu sempre o clássico. Mas mais à frente pode ser que a gente mude. Tatuagens, não temos nenhuma. Braço direito, vamos-lhe colocar o quê? Por exemplo, uma tribalzinha. Esta está escondida ainda. Los Angeles, isto são apenas marcas... Lhe deixar com uma tribalzinha só no esquerdo. Aqui no direito, o que é que nós temos? Outra tribal? Não. Não me parece. As Azokis, o que é que vocês acham? Também não me parece. Esta aqui também não me parece. Também não me parece. Nada. Vamos deixar só no braço do lado direito. Em termos de nucas e pescoços, não vamos deixar absolutamente nada. Olhem aqui. Isto fica aonde? Na parte de trás? Okay. Não. Vamos deixar estar como está. E vamos deixar estar tudo como está. Agora, em termos de equipamento, que de forma é que joga justinho, ok? Justinho, bem. Na cintura vamos deixar por fora, ok? A manga, vamos deixar a manga comprida. O homem está a jogar em Inglaterra, ok? Camisa interior, não me parece, esta aqui, gostei. Interior com gola não, vamos deixar esta aqui. Em termos de chuteiras, o nosso menino que está a jogar no City, temos que criar aqui uma bola de contraste, uma bota de contraste. Não vamos criar, vamos mudando à medida que o jogo vai acontecendo, não é, amiguinhos? Vamos talvez Ricardo criar aqui um contrastezinho,
uma Adidas, as Nemesis, por exemplo, o que é que vocês acham? Ele está a jogar de azul, ficava bem um amarelinho. Ou um verde. Fica bem um verde. Pá, vamos com estas aqui. As Nemesis Messi. Ou estas aqui, as Energy. Não, vamos com estas, para já. Para já, Zés. Temos duas esteiras novas que nos aparecem ali. Porque é que eu não as consigo desmarcar ali? Ok, já desmarquei uma. Ok, já desmarquei a outra. Em termos de altura de meias, deixa-me ver. Como é que o nosso Deli Winnell vai jogar? Assim? Ou mais à antiga? Joga assim. Média. E a fita de um tornozelo? Não vamos pôr. E está feitinho, Zés. Está feitinho em termos de personalização. E pá, e vamos arrancar para Tóquio, meu. Vamos arrancar para Tóquio. Pá, e acabámos de fazer a personalização dele. Controla, equipa ou joga com o Williams. Já, vamos jogar só com o Williams. Que era aquilo que eu fazia. Não fazia cortes, ok? Nesta série não há cortes. Nunca houve cortes. Nas duas temporadas passadas, jogava apenas com o meu jogador e nunca houve cortes, amiguinhos. Acho que é mais bacana jogarmos só com o nosso jogador. Neste caso, vamos jogar com o Danny Williams. Está com 6.800 fãs. Vamos tentar aumentar a popularidade dele. Vamos ter que manter uma nota de 7.5. E vamos ter que fazer o quê? Qual é que era a outra? Ah, pois, no City está o Danny Williams, lá está. E o nosso Alex Hunter. Nós escolhemos o Atlético Madrid, certo? Foi, tínhamos o Atlético Madrid para escolher, tínhamos o Bayern e tínhamos o PSG. Não ia voltar ao PSG. Ou era para continuar o PSG, tu tinhas terminado a carreira no PSG. Não, porque não há de ir para a Europa. Bom, não interessa. Não interessa. Foi as escolhas que eu fiz, é as escolhas que eu faço. Eu nunca vi um rapaz tão novo, de 17 anos, como é o Alexander, com tanta carreira pela frente e já ter dado 50 voltas por uma linha. Bom, bora. Vamos procurar o nosso espacinho. E vamos ver como é que o Richardson se vai safar. Bora, procurar o nosso espaço, esperar que a equipa recupere, pedir para eles fazerem contenção. Podemos recuar também um bocadinho, não precisa ficar sempre à mama. Bem, boa. E, oh, cuidado com esses alívios para fora, equipa. Cuidado com esses alívios para fora. Pep Guardiola. Vamos tentar fechar aqui a linha. Ok. Uma pressãozinha em cima, bem jogado, Richardson. Bem. Vai jogar. It's with De Bruyne. Ui. Consegues? Bem. Here's Williams. Linda. Mete aí nesse. Linda. Ele consegue? Linda. Era a nossa primeira jogada. Bom, Williams está-lhe a dar, Zés. Com calminha. Precisamos de uma nota de 7.5. Para isso, temos que fazer uma assistência. Ou... Ui, que passe lindo, Zé. Cortaram? Ah, não quis a bola. Acerta, não quiseste a bola. Bom, alívio para fora. Entretanto, ainda estou para confirmar se está muito fácil, se está muito difícil, se como é que está, mas isso vamos aprendendo à medida que o jogo vai avançando. Mete. Isso, lindo. Ai, o De Bruyne! Podias ter marcado, De Bruyne! Podias ter marcado. Zé, quer ver se está a intensidade a arrebentar? Logo às 18 temos outro episódio, hã? Kyle Walker. Now De Bruyne. Mete. Isso? Here's Danny Williams. Linda? Ah, bom passo, o gajo é que não quis. Olha, vamos a trocar bem com o De Bruyne, Zé. Com o De Bruyne. Bora. Boa, Zé, boa. Linda. Ai, ele insistiu demasiado, eu não estava à espera do passo. Aqui, metem. Deixa. Nossa, boa. 6.8, já perdeste ali um bocadinho, mas vou ter que fazer uma assistênciazinha a um gol. Seria ótimo, né? Zé Dóbio. Ok. Bernard. Linda. Now Williams. Isso, linda. Ah, Zé, foi demasiado cedo, não era para passar logo, meu. Tens de ter calma, ou como é que ele se chama que está aqui deste lado? É o Witzel Witzel? Não, estou a fazer como visão. Não está, decidi. Está onde o Witzel Witzel? É o Sané, caralho, qual o Witzel Witzel, Zé? Parece que és parvo, o Witzel Witzel no... Está no Manchester, Zé. Pois, bora. Oh! Danny Williams got to the final of the League Cup last season. They didn't win it, which will be a Linda? Big disappointment. They have qualified for the Champions League this coming season. Ai, Zé, eu não estava à espera que ele fosse passar. Porquê é que ele passou, Zé? Se eu podia ter rematado, meu. And for Manchester City, a match in which isso? When, the fixture came out. Think, Linda? Vision. Ai! Come off the goalkeeper, still in play. Olha lá a primeira pipoca! Olha lá a primeira pipoquinha, Zé. Kevin De Bruyne, não. Quem é que marcou? Foi o Kevin De Bruyne, acho eu. Mas foi ressalto meu. Saltou da minha mão.
Está muito perto, é o microfone, depois eu, quando grito, vocês... Ai, a cara dele está longe, não está lindo. E o Ida dando um chapéuzinho. Acho que a bota testou um bocado. Vamos mudar de bota, não gosto de ver esta bota. É muito furchante. Mas é mesmo a Danny Williams, né? Vocês sabem como ele é muito louco, né? Chega atrasado aos treinos e é distraído e 30 por uma linha, mas pronto. Está feito, está a primeira pipoquinha. Estamos a ganhar por 1-0. Fiz uma espécie, uma assistência, mas tentado a jogar bem. Calma, cá em cima. Ai, ai. Uribe. Ok, tens de fazer nota de 7,5. Pá, e o desafio escondido será marcar golos. Isto tem sempre um desafio escondido que eu nunca sei qual é que é, porque o jogo não diz. Bom, mas vamos ver. Here's the shot. He's blocked the shot well. Williams. Boa. It's with De Bruyne. Fernandinho. Linda. Mau passe, Rick. Able to cut that out with some sharp movement. Com calma, procura aí a tua posição. Linda. Fascinating place to visit. The pre-season tournaments give us a chance to do that. I know some of the managers feel the traveling is a bit too much, and it's a commercial reason, not a football reason. Yeah, I think, you know, the sports scientists come into their own as regard guiding it through the defenders. Here's a chance, goalkeeper. Não, está o tempo e pouco. Bom, Zé, para terem noção, isto é pré-época, ok? São aqueles jogos. Nós estamos em Tóquio para um daqueles mini torneios, mini campeonatos. 2-0, City, nice. Acho que é uma reunião dos jogadores das Américas, acho eu, outra equipa, algo do género, não faço ideia. Eu nem tenho estado atento aos nomes que estão a aparecer em baixo. Bom, gol do Sterling, nice, estamos a ganhar por 2-0. Raheem Sterling. Bora. Minuto aos 35 e vamos embora. É isso, América. Peralta, Álvarez. Ok. Aí está, o Pepezão. Williams. Aí, Williams. And the ball played to Mendy. Linda, toma. Linda, Rico. Sané. Ah. He's cut that out well, well read. Não conseguiu, Will. Cai em cima, equipa. Zez, esta equipa está a jogar muito, já vi. Está a jogar monstra, esta equipa. Está a jogar monstra. Fernandinho. Agora Fernandinho. Mendy. Mete. Olha, Bernard. Só metes aqui. Não vai que não meteu. Não meteu que não ia haver linha. Aqui. Aqui. Ai, toma. Linda. Danny isso. Williams. Linda. Building steadily here, toma. Keeping possession. Ah, não quis, velho. Ele não quis pôr. Mete aqui. Fernandinho. Linda. Ai. Olha, estamos com a nota de 7.7. Estamos com a nota de 7.7, está bom, na minha opinião. Está bom, Zé. Ui, o contra-ataque. Olha o Renato, onde é que vai, Renato? Renato Dragão. Ai, tentou. Está lá o Ederson à baliza, que caia maluco. Acho que este menino já passou pelo Benfica. Seja, what? Witzel Witzel no nunca ri. Manchester United. First half. Verdict on Kevin De Bruyne. Bom, Kevin De Bruyne, um golinho. E nós já tivemos um, não tivemos. Pronto, estamos a jogar bem. Really impressive and a goal. Estamos a jogar bem. Tivemos um gol do De Bruyne, do Sterling. Nem sempre os avançados marcam, mas a gente vai tentar. Eu acho que o desafio escondido deve ser ou fazer um hat-trick ou ajudar a equipa a ganhar. Deve ser ajudar a equipa a ganhar o torneio, né? Deve ser ajudar a equipa a ganhar o torneio. Eu acredito que sim. Mas ok, vamos continuar. Estamos com uma pontuação de 7.7. O feedback do treinador, grande visão com esses passos de profundidade. É bom ver uma atitude positiva nos teus passos. Estavas sempre à procura de meter a bola na frente. Hoje, e dizia ali mais cenas. Hoje os teus passos curtos têm sido primeira água, passos primeiro de grande qualidade. Bora, vamos voltar ao jogo e vamos arrancar e vamos procurar o nosso passivo. Bora, entrar com calminha. Para que a equipa jogue para nós. Sané. Aqui. Isso. Here's Kevin De Bruyne. Eu não vi. Bom, calma. Now Fernandinho. Não é preciso ficar assim. Bernard. Chitado. Isso é só um metro. Se ele não perde ali, era lindo. Olha. Leroy Sané. Now with Danny Williams. Ai, sorry, Zé. Queria-me livrar dele, devia ter tentado a falta. Devia ter tentado a falta. 7.6, não baixa a nota, Rico. Tens de fazer uma média de 7.0 durante esta pré-época. Ainda depois acho que tens mais dois jogos. Bernard. Bem. Williams. Bem. Here's Sterling. Linda. Williams. Looking for teammates in the Lucas Williams está a jogar tanto! Que bonito se joga! E o Fernandinho Cascavel com
pontapé do cara tem chutão, cai! Bora! Siga, 7.8, não falhe, Rick, é só não falhar. Mete. Ai, equipa, cuidado. Nossa, bem. Isso, linda. Now Williams. Muito em cima, equipa. David Silva slipping it through. Não dá nada. Ah! Ai, David Silva, pôr, ia sendo, mas não fundo, meu. Calma. Oh, miúdo. Danny Williams. Ui, o Danny Williams a partir. O tiro cá do meio da rua! Foi só para ver como é que estavam os remates no meio da rua. Mas viram ali o a revienga, Zé? Viram ali a revienga que o Rickson fez? Toma. Ai, estumentos para o pé do Danny Williams! Bernard! Estes gajos são os que nos acompanham sempre nas equipas, né? Vocês já viram estas caras? Estas caras nos... nos FIFAs anteriores. Bora, aqui. Linda. É isso. Tal. Bom crescimento. Nota 2.2. Calma, vai surgir a qualquer momento o gol. Ai, a elevação do monstro. Elevação monstra. Bora. Então quer dizer que este ano, o Ultimate Team, nós vamos ter a Kim Hunter. A Kim não, porque é futebol feminino. Mas o Alex Hunter e o Danny Williams vamos tê-lo ambos no Ultimate Team, né? Depois de termos terminado a série, eu acredito que sim. O ano passado tivemos o Hunter para o poder utilizar. Ixi, este gasta uma evolução monstro. Tá, Zé, não meitam logo, Zé. Porra, mano. Deixa-me soltar, Zé. Zé, eu não acredito. Eu não acredito. Rick, já não há tiros à maluca cá do meio da área como era no outro FIFA. Tenho que apanhar uma boa carta para fazer remates longe, só que aqui é muito longe, não é? Bora. Tauas. Cuidado. Cuidado! Ai! Foi quase. Olhem ali. Ovo da águia, monstro. Ederson, porta-te bem, miúdo. Bora. Só pôr para quem? Para aqui, boa. Isso. Só trocarem bolas, acho que com muita calma, não é? Isso, lindo. Substituição about to happen. Com calma, não segura a bola no pé. Segura a bola no pé, meu. Sem precipitações, sem nervosismos, meu. Estamos a ganhar por 2-0. Bom, fora de jogo. Temos 15 minutos de jogo ainda. Entra o Jeremy Menezes, sai o Oribe Peralta. É uma organização de jogadores das Américas Latinas, né? Bora. Américas Latins. Toma. Manchester City with one eye on the scoreline, one eye on the clock. They're close now. Yeah, they are close and they've got the experience within the ranks, I think, to see this through. Aqui. All about picking the right pass now as he cuts it. Ah, Rick, eu sei que tu quiseste. Rick. Eu sei que tu quiseste ir à procura. Mete aqui. Linda. Bernard. Ai, a Rick solta mais cedo a bola. É verdade, treinador. É verdade, mas o gajo também tem que tentar qualquer coisa, né? Linda. It's a very good interception. Ah, não segura para nós. Calma. Cuidado, equipa, não vamos sofrer agora. O Ederson. Temos 6 minutinhos de jogo. Será que vamos jogar a pré-época toda com o Williams? Provavelmente sim. Então, quer dizer, esta season vai ser tipo minimamente gigante. Linda. Claro, equipa. Olha para isto. Olha para este passe monstro. Olha para este. Ai, ah, qual solta mais cedo? Não, treinador, não tinha linha, treinador. It's a change that's got to be made now to try and pep up the attack, to try and get back on level. Renato Ibarra para entrar o Harry Martin. This team has had its back to the wall for a while now and they do need a bit more momentum. Wolf, fino. Isso? And we're hearing there will be 3 added minutes here. Has a go here, my Zagan Stilton. O Rick só a insistir, a ver o que é que dá. Mete aqui. Now Fernandinho. Peço desculpa. Agora já estou a exagerar um bocadinho. Mas tem mesmo a Danny Willem, vocês sabem como é que ele é. Penalti.
Penalti! É só para o Rica marcar! Será que o treino não é para o Rica marcar? Ainda vou meter uma pipoquinha aos 94. Será? Ah, também esta falta era escusada. Com 2 a 0, valia mais apitar e terminar o jogo. Ou chorar. Não me meto. Zé, vou-me pôr em mim um bocado nervoso, né? Deixa eu ver se vão pôr o Riquezão a marcar. Será? Faço puta ideia. Não, não vão. Mas podiam pôr o Riquezão a marcar. Mas pronto. Tá bom. Temos de ganhar lugar na equipe. Calma, será que ele vai marcar? Olha lá, Zé! Olha, coisas mesmo à Williams, olha, olha, olha. Chamar para o pulo, como se fosse o jogo bem de perdão, olha para ele agitar. Está feito, Zé, está feitinho. Bom, conseguimos ganhar, 3-0. Não marcámos gol, foi pena. Talvez seja esse o objetivo escondido, seja marcar gol. Mas acho que ainda fizemos uma assistência, porque fizemos uma nota boa, meu. Fizemos uma nota boa. Só que não vamos ser o homem do jogo, Zé. Com três homens diferentes a marcar gol, algum deles tem que ser o homem do jogo. No doubt that the scoreline reflects realistically the nature of the game. There's nothing false about it. E assim termina o jogo. Foi o primeiro joguinho oficial pelo City da época do nosso Danny Williams. A Guardiola. Não, estás bom, não queres dizer a gente. Jogaste bem, foi 3 a 0. Olha o gajo, olha o gajo. Quem é que será o homem do jogo, Guinho? É aquele. Será? Guarda-redes? Não, não, pode. Quem é que será? Olha ele a falar com o Bernardo. Vamos ver, balhados, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Continuação é que nos vai trazer. Isto está para continuar ou não? Voltar ao jogo. Até temos que esperar mesmo até ao fim. Ah, para a saída, dar um ambiente do estádio, para mostrar as melhorias. Ok, já percebi. Aí, ao público, os cânticos, estão a ouvi-los? Ok, avançar. Está feito, conseguimos uma pontuação de 8.2, foi bom. Jogar como avançado não é só marcar golos, eu sei que não é, nem marcámos nenhum, por incrível que pareça, e evito perder a bola, mas fizemos uma pontuação de 8.2, está positiva, na minha opinião, hein, Zé? Bora, o teve 8.3 que é Vinda Bruno, claro que teve, né, como marcou o golo tinha que ser, se eu tivesse marcado o golo tinha ficado se calhar com uma pontuação de 9, mas ok, calma. Ok. Ah, vamos jogar a continuação com o Alexander. Bom, amiguinhos, espero que tenham gostado. Desse lado, rebentar com esse tozinho no like. Para o próximo episódio, vamos avançar também para Tóquio com o Alexander. Provavelmente ele estará também lá a fazer a pré-temporada, provavelmente. Espero que estejam a curtir a série. Se não viste as duas primeiras temporadas, aí na descrição tens um link. Ah, esqueci-me de dizer, Zés. Fica atento ao meu Instagram. Está aí, é rico fazeres o meu Instagram. Eu vou... Aí eu não tenho aqui as coisas para te mostrar. Eu recebi da Gaming Replay 10 caixas de FIFA 19, as caixas metálicas. A Gaming Replay é a única loja, no país a ter, tem exclusividade das capas metálicas este ano, ok? E tem 10 capas metálicas que enviou para mim, que eu vou colocar uma fotografia no meu Instagram, então só tens que passar pela fotografia, deixar um likezão, vais ter que identificar o Riquezão na foto, vais ter que identificar a Gaming Replay na foto, fazer uma hashtag de FIFA 19, deixares uma frase. A Gaming Replay vai escolher as 10 melhores frases para enviar as capas para ti. As capas são lindas, Zé. Eu venho já. Eu vou ali buscar uma só para te mostrar. Venho já, Zé. Voltei, Zé. Voltei. Olhem aqui. São lindas as capas, não são? Olhem ali. São 10 capas destas. Passem no meu Instagram. Vão ter lá uma fotografia, o Riquezão com as capas. E é só seguir as instruções que estão nos comentários. Olhem aí. São lindas, não são, amiguinhos? Capa metálica. São oficiais e é a única loja. Já sabem, para fazerem a pré-reserva, a Gaming Replay, vocês encomendam o FIFA lá e o FIFA vai ter a vossa casa. Nem se têm que chatear, ok, amiguinhos? Vá, um abraço para vocês, likezão, logo às 18 temos novo episódio. Com vocês é rico fazeres, até à próxima ou até logo e fui! Obrigado!